Grupo OG lança uma promoção relâmpago que vai deixar você com sua sala novinha. Grupo OG torcendo com você. Prepare sua casa para receber 3 kits de sala novinhos. Você pode ganhar 3 rack, 3 Smart TV LED Samsung 49 polegadas, 3 sofás, 3 e 2 lugares. Prepare sua casa para receber uma sala novinha. Grupo OG com você. Na Copa torcendo para o Brasil. Estaremos fazendo sorteio de 3 kits salas. Vai ser 3 sorteios, um em cada loja do Grupo OG, um aqui na OG Metais Avenida Brasil, um no Ouro Galo da Avenida Lais Internacional e um no Posto Avenida. Então você concorrendo, você vai participar e você pode estar fazendo a sua venda aqui na OG Metais ou na Ouro Galo da Avenida Lais Internacional ou abastecendo, fazendo uma troca do lubrificante no Posto Avenida. Você pode, sem contar que pode vir aqui tomar um cafezinho. Aqui nós temos o melhor atendimento e o melhor preço da cidade. O kit, eles são compostos com uma TV de 49 polegadas, Smart, LED, Samsung, um sofá 3 e 2 lugares e uma rack. Ou seja, são 3 kits dessa forma, um para cada loja, que estará sendo sorteado dia 2, na véspera do Jogo do Brasil. Então, ou seja, você pode estar assistindo o Jogo da Seleção num kit novo, numa televisão nova, numa rack nova, num sofá novo, num belo conforto para sua casa. Então você já sabe, na hora de vender o seu ouro, abastecer o seu automóvel, fazer aquela troca de óleo, venha para Auto Posto Avenida e Grupo OG, aqui na Avenida Brasil e também na paralela da BR-163. O sorteio será dia 2, daqui um mês. Venha, corra, participe, você será o grande ganhador.